Chegamos aqui no Forte São José, né? Forte São José. Um dos maiores fortes. Vamos passear, guri? O pessoal está ensaiando, bem cheio de espadas, escudos. Tinha a guarda do território, né? Ali tem uns remanescentes. Sempre que o Amapá era território, né? Projeto até para a Vocês já foram aquele no Uruguai, lá, aquele forte que tem? Aquele forte também é bem preservado, né? Aqui provavelmente era a cozinha, ó. Tem aí um chaminé. Ops! Era o fogão. Aqui é a terceira cozinha aqui. Não sei se é cozinha, lugar pra quê? Pra aquecer, mas... Tá vindo chuva lá, tá vendo, tio? Ó, tá pretinho. Dá pra lá. Fica aí que eu tinha uma foto aí. Trabalhando, limpando a casinha. Tá muito sujo. Por baixo tem bastante coisa, né? Asfalto, asfalto novo que a gente pegou aí.
Então, ainda quer que filme. Só foto não adianta. Fala. Vida mansa aqui no Macapuasa, refrescando aqui o calor. O solzinho é quente. Nada, fazendo uns exercícios, Pedro. Ainda bem que tem uma caixa de cerveja aqui original para refrescar. Até parece. Até parece que vem. Bom dia, olha só. Comendo uma tapioca. Amapaense. Essa é legítima. É. Só com óleo ou manteiga? É só manteiga. Como a pequena gosto. Bom dia a todos. Saindo do condomínio pela primeira vez para dar uma volta. A gente chegou aqui dentro do salão. Salão de eventos, era clube de tênis. Vire à esquerda na rua IB e depois vire à direita na avenida Calvi Sérgio Melo. A gente saiu com eles, né, no domingo. Depois eu, o Renato deu umas saidinhas, eu fui. Que é de preguiça, só vídeo na piscina. Condomínio muito bacana, com bastante gente. Bem organizadinha as casas, organizada. Horta comunitária, bastante plantas. Depois vire à direita na avenida Calvi Sérgio Melo. Ali à esquerda. Ela não sabe o que é esquerda e direita. Condomínio Bougainville, no Macapá. Vire à direita na avenida Calvi Sérgio Melo. Continua por 1 quilômetro. Difícil. Bem contra o sol, né? Praça bem grande. Banco do Brasil. Aqui o forte que a gente veio no domingo. E a placa Eu Amo Macapá também tá por aí. O antigo mercado. Sorveteria. É que a sorveteria que do outro lado. Do outro lado é a sorveteria. Barcos, tinham barcos de passageiros também nesse porto aqui. Aqui tem o Hotel do Forte, tem o Amazon Plaza Hotel. Passeio de barco. Então, hoje são 15 para 6 da tarde de quarta-feira. Escola Estadual Santa Inês. Cantinho do Baiano, que tem uma outra área. O rio, ele sofre também com a maré, né? Então ele cresce. Bem alto agora, hein? Cresce e seca. Várias vezes ao dia, na verdade. Não sei bem certinho. Uma das vezes por dia. Linda esse pier, ó. Sei lá, captação de água. Sempre lembrando que Macapá é a única capital brasileira que está às margens do rio Amazonas. Olha lá no mapa, aula de geografia. Olha que lindeza. Esse rio é maravilhoso. Uma orla bem grande. Restaurante Palmeiras. Bastante gente caminhando.
João do Camarão tá lá. Tem uns queijinhos aqui. Não sei se. Tentei perguntar pra Elinete se chama queijinho também. Vou perguntar pra ela depois. Ó, o João do Camarão. Deve ser bom também. Ah, pegamos um dia bonito, hein, pai? Olha o pessoal caminhando em cima ali da lâmina d'água. Tá bem rasinho. Tá num horário bem bacana. Tá meio Renato de pai, até nem sei a última vez que eu tinha chamado ele de pai. Acho que é saudade das crianças. Tinha um macapá do açaí. A orla é muito grande. Lá que a gente foi. Nós almoçamos lá naquele canto lá, no domingo. Tava meio de folga de filmagem, hoje que me animei a filmar de novo. Aqui tem o Sesc Eletroshop. Logo na hora o pessoal com a camiseta do Flamengo. Que o Flamengo impera. O Cássio, nosso afilhado, é colorado. Então ele, quando ele pode, ele bota a nossa honrosa camisa vermelha. Restaurante que a gente almoçou. É, que a gente almoçou domingo. Domingo, este foi esse restaurante. Sabe o nome, sabe? Não vi, me lembro o nome. Eu devia saber o nome, mas não sei. Escreva ali depois. Uma parte desse rio foi aterrada. Não é natural. Aqui tem a Procuradoria Geral de Justiça. Motor também. Grande loja maçônica do Amapá. Não, lembrando que o Amapá tem apenas 16 municípios, é dividido em 16 municípios, e Macapá é a capital e é o maior município mais importante. Então, a sede da maioria das coisas está aqui em Macapá. Uma rotonda meio engraçada aqui. Tira e vai lá pro outro lado, né? E Hospital Central de Macapá. Tem dois pronto atendimento, um pronto atendimento Covid e um não Covid. Aqui é o shopping que tem Boticário, tem lotérica, do lado do açaí atacadista. Tem o Mercadão dos Medicamentos. E lá está o Marco Zero, pode ser? Estacionar no açaí para ir no Marco Zero. Mais uma agência aqui do banco, que perto do Marco Zero. Deve ser a agência Marco Zero. Agora vamos ver se conseguimos estacionar num lugar mais próximo. O céu tá bonito. E lá é o estádio que tem a linha divisória. Chama a linha lá do campo, passa, divide entre hemisfério norte e hemisfério sul. Chegamos aqui então para ver o Marco Zero, onde passa a linha do Equador, a linha imaginária do Equador. Aqui do lado de cá, Marco Zero do Equador, latitude 00, hemisfério sul, Macapá. Do outro lado, ou aqui a linha
não é tão imaginária, né? Arco zero, aí já tem um vândalo que tirou o R do Equador. Latitude zero, hemisfério norte. Então estamos ao mesmo tempo no hemisfério norte e no hemisfério sul. E lá está o estádio do Zerão, que o meio de campo é na linha do Equador. Aqui que tem um guri. O que a gente está fazendo aí? Pé no hemisfério e outro no... Aí a plaquinha diz: hemisfério. Sinta a sensação de estar ao mesmo tempo nos dois hemisférios visitando o impedimento turístico Marco Zero do Equador, de Macapá a Amapá. Ele quer uma foto, eu acho. Guarde aí. Vamos tchau. Lá. E lá estamos nós fazendo poses. Deitado.